Com respeito a essa vela, é bem difícil dizer há quanto tempo ela está se queimando. Ninguém sabe quando ela foi acesa. Ninguém sabe dizer o tamanho que ela tinha no início. E se a média de queima se manteve constante, se ela foi apagada e acesa novamente. E por esse motivo, ninguém agora sabe dizer como a ver como ela está agora, quanto tempo faz que está se queimando. Ora, a Terra e o Sistema Solar devem ser comparados com uma vela. Nós não sabemos quando a Terra foi colocada para funcionar e começou a se queimar. Não sabemos se a média da queima, do gasto, isto é, do envelhecimento, tem se mantido constante. E por não sabermos essas coisas, ninguém estava lá no início para nos dizer, é muito difícil desenvolver um método que calcule realmente com precisão a idade da Terra. Por esta razão, nós olharemos alguns dos métodos que têm sido desenvolvidos para datar a Terra e o Sistema Solar e algumas das objeções que podemos levantar contra eles. Vamos ver se essas objeções podem ser superadas. Uma paisagem típica holandesa. Uma pequena cidade pitoresca perto do Rio Reno e, como em todos os lugares do mundo, mas especialmente na Holanda, que é tão populosa, mais casas precisam ser construídas para mais pessoas. Aí, então, uma descoberta é feita. Enquanto as escavações para a construção são feitas, alguns objetos antigos, esquecidos há muito tempo, são descobertos. Cuidadosamente, os artigos são coletados para uma melhor averiguação. E a primeira pergunta é, que idade têm essas coisas? Será que achamos alguma antiga colônia romana? Ou uma vila medieval? Que idade têm esses fragmentos de madeira, por exemplo? O laboratório de pesquisa arqueológica da Universidade de Groningen vai tentar descobrir. Irão usar para isso o método carbono 14, também conhecido como método radiocarbônico de medir a idade. O ganhador do prêmio Nobel e inventor desse processo, professor Willard Leeb, um evolucionista, explica o método. A maneira que isso acontece é que raios cósmicos introduzem o radiocarbono na comida que consumimos. E assim nos tornamos radioativos com o radiocarbono. E enquanto vivemos, continuamos a comer e mantemos a concentração disso constante. Mas quando morremos, nós paramos de comer e nosso corpo passa a perder o radiocarbono na razão de um meio em cada 5.730 anos. Então, medindo a quantidade de radiocarbono na carcaça de uma pessoa, eu posso dizer durante quanto tempo você já está morto, e isso é medir a idade pelo radiocarbono. Isso é verdade, não só para os seres humanos, mas para tudo que tem vida. Vejamos, por exemplo, essas lindas gazelas. Enquanto elas viverem e comerem, tanto o carbono 14 como o carbono 12 entram e saem do corpo. A proporção de C14 e C12 dentro e fora do corpo é a mesma. Mas quando o animal morre, para de comer. Aí acontece algo. Durante um longo período de tempo, gradativamente, o C14 se decompõe em nitrogênio e deixa o corpo. Depois de 5.730 anos, sobra só a metade da quantidade original de C14. Por isso dizemos que a metade da vida do C14 é 5.730 anos. Tecnicamente é assim. Depois de limpar completamente a amostra, ela é colocada num forno de quartzo de alta intensidade que alcança altas temperaturas. Ali a madeira é queimada completamente para que os gases fiquem completamente isolados. Dentre eles, é claro, existe o gás radioativo C14.
Depois da queima, os gases são filtrados por um sistema complicado de tubos e líquidos para o dióxido de carbono ser separado dos outros gases. Esse gás purificado é então coletado e examinado por um medidor Geiger. Ali, as partículas radioativas de C14 são contadas. Um computador calcula então a idade da amostra. Aqui, no caso, nossa amostra parece ser de um povoado romano de 200 anos Domini. Arqueólogos do mundo todo têm usado o método carbono 14 na tentativa de calcular a idade aproximada de suas descobertas. Os resultados têm sido usados frequentemente, principalmente nos casos em que não se necessita de muita precisão. O carbono 14 é um sistema útil para alguns trabalhos arqueológicos quando usado com muita cautela, pois existem ainda muitas variáveis, algumas que ainda não são compreendidas. Infelizmente, porém, algumas vezes dá resultados bastante imprecisos. Pesquisadores usaram o sistema com uma concha de um marisco vivo. O resultado do teste indicou que o marisco estava morto há mais de 3 mil anos. Carcaças de focas secas que tinham menos de 30 anos de idade foram datadas com até 4.600 anos de idade. Até carcaças frescas foram falsamente datadas, como tendo 1.300 anos. Ao contrário do que se presume com base no sistema C14 de cálculo de idade, nem todas as plantas absorvem a radioatividade igualmente. Pesquisas recentes mostraram que algumas plantas têm um sistema mecânico interno anteriormente desconhecido, que rejeita átomos de carbono radioativo, enquanto permitindo a absorção de átomos de carbono normais. Portanto, na morte, essas plantas e os animais que as comem têm níveis tremendamente baixos de C14. Quando esses restos de seres vivos são datados, eles dão a falsa impressão de serem muito antigos. Infelizmente, a prática nos tem mostrado que esse não é um sistema totalmente confiável, pois parece só funcionar com restos mortais de seres que morreram nos últimos milhares de anos, como essa antiga estátua de madeira feita de um galho de árvore. Que métodos os evolucionistas usam para tentar datar objetos como minério e rochas que se supõem ter milhões e até bilhões de anos de idade? Ou essas lindas montanhas suíças e suas formações rochosas? Além do método radioativo C14 de cálculo de idade, também há, é claro, outros métodos para datar com radioatividade. Você pode usar o método C14, o qual se decompõe em N14. Ou você pode usar o método potássio-argon, onde o potássio se decompõe em argon. E você pode também usar o método urânio-chumbo. Esses são os principais métodos para o cálculo de idade pela radioatividade. Para datar objetos pelo método C14, esses objetos devem ter estado vivos anteriormente, como ossos e madeira. Os outros três métodos citados pelo professor Wilder Smith utilizam matéria inorgânica, sem vida, como pedras e rochas. Mas, no fundo, o princípio é o mesmo. Existe um processo de decomposição. Medindo-se a porcentagem de material radioativo que ainda existe numa certa quantidade de restos em decomposição, você pode tentar datar sua amostra. Tomem essa rocha como exemplo. Em algumas rochas, achamos o elemento urânio. Como se sabe, o urânio é radioativo, como o C14, mas se decompõe muito mais devagar. O urânio dessa rocha se decompõe em chumbo e mais uns outros elementos. Levaria...